Está gostando desse vídeo? Clique agora no like. Ficamos muito felizes em saber que você gostou. Os animais estão presentes em diversos locais ao redor do mundo. Se olharmos com atenção, estão em nossa vida na maior parte do tempo. Nesse vídeo, vamos conhecer curiosidades sobre alguns desses animais. Os dromedários são animais super resistentes e conseguem sobreviver em lugares extremos. O ganso é um animal aquático, mas passa a maior parte do seu tempo voando. O cachorro tem um olfato 1 milhão de vezes melhor do que os seres humanos. Existem somente 2 espécies de hipopótamos e as 2 estão ameaçadas de extinção.
Os porcos, ao contrário do que se pensa, são animais muito exigentes com limpeza. Os cavalos são animais muito velozes e essa é uma das características do seu instinto de sobrevivência. Pavões machos são os únicos que têm as penas bonitas e ornamentais. Os gatos arranham objetos por instinto felino para deixar as unhas afiadas. Os animais do nosso planeta são uma das maiores riquezas que temos. É nosso dever proteger, cuidar e preservar todas as espécies. Se você é um amante do mundo animal e gostou do nosso vídeo, deixe seu like e se junte agora à nossa família de amantes dos animais. Não é inscrito ainda? Não esqueça de se inscrever para não perder os novos vídeos. Obrigada e até a próxima!